Estamos aqui com o presidente da Câmara de Vereadores de Novo Hamburgo, Gilberto Koch, e nós vamos falar sobre o projeto de lei que foi aprovado em primeiro turno, que proíbe a comercialização de armas de fogo de brinquedo. Então, Gilberto, a votação ocorreu na terça-feira. Exato, um projeto importante do vereador Luiz Carlos Scheine, né? Onde ele traz aí a discussão da proibição da venda de armas de brinquedo, né? Muito parecida com as armas de fogo mesmo. Né? Eu acredito que é um projeto interessante que mostra a conscientizar e a educação para as crianças sobre a questão da violência. Porque mesmo hoje uma criança faz um brinquedo com uma arma de brinquedo, né? E está incentivando a questão da violência no próprio sentido, na formação da criança. Então a intenção é essa, eliminar a venda dessas armas de brinquedo, né, similares à arma de fogo, porque hoje a gente vê no mercado para vender armas de brinquedo igual, muito parecida com a arma de verdade. Tanto é que isso já ocorreu assaltos com essas armas de brinquedo. Então, eu tenho certeza, é um projeto importante do vereador Carlinhos, que nós vamos estar votando amanhã em segundo turno, né? Tem a discussão da inconstitucionalidade, mas se pedir um novo parecer, o Carlinhos entrou com recurso e nós vamos votar em segundo turno esse projeto dele. É um projeto que começa a mostrar a importância da educação para as crianças contra a violência, né? O não uso de armas de brinquedo similares à arma de fogo, né? Então, isso para nós é importante. O projeto será votado nesta quinta-feira e a sessão inicia às 14h30 no Palácio 5 de Abril.